Se o teu problema é grande, é somente pra você, pois o Deus a quem eu sirvo tem poder pra resolver. Ele é cardiologista, também é cirurgião, é doutor por excelência e autor da criação. Operando Deus, quem impedirá? Não há quem possa impedir Deus operar. Operando Deus, quem impedirá? Não há quem possa impedir Deus operar. Se você está doente, o Senhor vai te curar. Não precisa pegar fila, basta só você orar. A vitória já é tua pelo sangue lá da cruz. Não existirá derrota pra quem vive com Jesus. Operando Deus, quem impedirá? Não há quem possa impedir Deus operar. Operando Deus, quem impedirá? Não há quem possa impedir Deus operar. Você está doente, o Senhor vai te curar. Não precisa pegar fila, basta só você orar. A vitória já é tua pelo sangue lá da cruz. Não existirá derrota pra quem anda com Jesus. Operando Deus, quem impedirá? Não há quem possa impedir Deus operar. Operando Deus, quem impedirá? Não há quem possa impedir Deus operar. Operando Deus, quem impedirá? Não há quem possa impedir Deus operar. Operando Deus, quem impedirá? Não há quem possa impedir Deus operar.